E aí galera, galera, essa motoca chegou aqui pra mim, ó, com o roncado mais feio do mundo no motor dela. Cliente reclamando que o barulho tá estranho. Vou ligar aqui pra vocês ouvirem aí, ó. Tá ouvindo aí o roncado? Repare que quando eu desplugar aqui, ó, o estator, ela vai mudar o barulho, ó. Parou o barulho. Ou seja, alguma coisa tá em curto aqui, né, ó. Quando conecta, sai até uma faísquinha. Pra quem ainda nunca viu, galera, realmente esse estator em curto faz esse barulho terrível na moto, tá? Vamos desmontar aqui pra nós ver a situação. Já tirei o estator fora aqui, galera, ó, como vocês podem ver. Vou mostrar ali, a bobina tá torrada, chega, ele tá em curto. Isso aqui acontece muito, pessoal. Pra quem não sabe, aí em bis 125 e bis 110, tá? Tá acontecendo isso, fica aquele barulho mais feio do mundo. E é o estator fechando curto lá dentro, tá? Quem nunca pegou aí já fica esperto. Aí, galera, o estator novo já tá na tampa. Vamos pôr lá na moto. Já montei aqui, pessoal, ó, o estator zeradinho. Vamos funcionar ela aqui pra vocês ouvirem o barulho. Tá vendo aí? Zerou o barulho. Você pode vir aqui, eu desplugar agora o conector, que aí acabou aquela faísca que tava dando em curto. E o barulho da moto não vai mudar, permaneceu o mesmo. Como trocou o estator aqui, né, galera? Vamos verificar o carregamento. Moto carregando perfeitinho na lenta, dando 14, olha aí. Agora, galera, você já fica sabendo, quando chegar alguma FAC 150 ou as bis também faz muito isso, tá? Com esse roncado feio aí na tampa do estator. Fica a dica, viu? Quem gostou, curte aí, valeu!